Oi gente, sou a Lete Pinheiro e o vídeo de hoje é no Armarinhos Fernando da Rua 25 de Março. E hoje eu vou estar mostrando diversos tipos de bicicletas infantis, carro elétrico de alto padrão, triciclo, skate, patins, patinetes, triciclos para bebês. Como está chegando o Natal, para você que quer comprar alguns desses brinquedos para seu filho, para sua filha e para o seu bebê. Então, gente, eu vou começar pela aqui, mostrando os patinetes, as bicicletas infantis. Olha, esses patinetes aqui infantil tá R$289,90. Olha, essa bicicleta aqui com cestinha rosa tá R$189,90. Essa azul também tá o mesmo preço. Essas aqui, ó, tá R$489,90, essa rosa, aro 14, olha, tem de várias cores, de cestinha. Essa azul tá R$489,90, também de aro 14. Essa azul tá R$569,90, de aro 14. Essa rosa também, ó, da LOL, tá o mesmo preço, R$569,90. Essa aqui também da Patrulha Canina, ó, azul, também tá o mesmo preço. Essa preta aqui, ó, do Batman, também tá R$569,90. E essa aqui, ó, laranja, tá R$189,90, de aro 12. Essa rosa com lilás tá R$589,90, com cadeirinha, ó, para boneca. A vermelha tá R$189,90. E essa rosa aqui com cadeirinha também, e a vermelha tá saindo por R$699,90. Aro 16. Essa rosa com branco e preto, ela tá R$479,90, de aro 16. E essa aqui, ó, preta com amarelo, ela tem aro 16, tá R$459,90 também. Essa aqui, ó. Todas essas aqui estão com o mesmo preço. Olha essa roxa aqui, que bonitinha, com cestinha, aro 16. Gente, agora eu vou mostrar para vocês os carros elétricos que tem aqui. Eu vou falar o preço de alguns deles para vocês, tá? Vou começar lá da ponta, lá e vindo para cá. Olha que legal esse aqui. Olha, é um balanço. Ele vem com as cordas. Ele tá saindo por R$199,90. Tem esse outro aqui também, ó. Ele vem com volante, esse. Vem com as cordinhas também para pendurar. Tem esse triciclo aqui, que tá saindo por R$1.450. Moto triciclo. Esse carrinho aqui para bebê, ó, tá R$84,90. Esse aqui azul com vermelho tá R$114,50. Olha esse carro aqui, que lindo, elétrico, ó, branco. Que lindo esse, tá R$1.999. Olha que bonito ele. Tem amarelo, vermelho. Também tem Jeep. Deixa eu mostrar esse amarelo aqui para vocês. Esse tá R$2.599. Deixa eu ver aqui o painel. Ver se funciona. Eu vou descobrir aqui onde liga ele. Nossa, gente, olha que legal. Muito legal esse carrinho. Imagina uma criança brincando nesse carrinho. Que felicidade, né?
Amei esse carrinho, olha que lindo ele, de alto padrão, hein? Muito lindo. Vou ligar de novo, gente, amei esse carro, que legal. Olha esse branco aqui também, que legal esse. Gente, aqui tá a tabela de todos esses carros elétricos aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Olha esse aqui, que lindo. Deixa eu ver o painel dele. Olha que bonito. Aqui tem vários Jeep também. Olha esse aqui vermelho, que bonito. Esse aqui, ele tá R$599. Olha esse aqui, modelo Fusca. Tá R$189,99. Esse amarelo tá R$599, é um Jeep. Esse vermelho, ele tá R$599. Olha esse aqui verde, ó, verde militar, tá R$499 esse. Esse amarelo de bebê, ó, tá R$299,90 para bebê. Olha esse Jeep rosa, que legal esse. Tá R$599. Ele é com pedal ele. Deixa eu mostrar aqui, ó, pra vocês. Pedal. Olha esse modelo aqui, ó, quadriciclo. Ele tá R$699. Olha esse quadriciclo aqui, ó, do Homem-Aranha. Ele tá R$499,90. Olha, esses modelos aqui para bebê, tá R$279,90. Aqui tem mais, ó, de várias cores, quadriciclo. Olha, tem esses capacetes aqui, ó, kit proteção, tá R$38,99 cada. Esse triciclo aqui, ó, tá R$599. Olha esse aqui, que bonitinho, de cachorrinho, de gatinho. Aqui tem esses triciclos mais simples. Esse aqui tá R$89,90. Esse aqui tá R$99,90. Esse aqui também. Esse aqui, ó, verde com laranja, tá R$249,90. Olha, aqui tem vários minis skate, tá R$15,99. Aqui tem mais, ó, skate de brinquedo. Esse tá R$23,90. Agora, gente, vou ver os preços aqui de alguns patins aqui. Olha, esse aqui de quatro rodas tá R$249,90. Tem também esse outro modelo aqui, ó, ajustáveis, 2 em 1, tá R$249,90 também, de várias cores. Olha, esses patinetes infantis aqui, tá R$71,99. Aqui, ó, tem vários kits de skate. Olha, esse rosa aqui tá R$431,90. Ele vem com capacete. Esse azul tá R$359, também vem com capacete. Esse aqui tá R$149,90. Esse aqui da Barbie tá R$299. Olha, esse modelo aqui tá R$89,90. Olha esse aqui, que legal. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha que legal. Antiderrapante ele. Tá R$89,90.
Tem esse outro aqui mais simples, ele tá saindo R$44,90. Agora eu vou mostrar alguns preços de alguns triciclos aqui, ó, infantil. Esse aqui, ó, mais simples, tá R$189,90. Tem carrinho de bombeiro. Esse triciclo tá saindo R$306,99. Esse verde tá R$224,90. E esse roxo com rosa tá R$199,90. Esse azul com amarelo tá R$178,90. E esse branco com lilás tá R$169,90, ó, com cestinha. Esse azul também tá o mesmo preço. Esse outro aqui com cestinha tá R$147,90. Esse vermelho tá R$134,90. Esse azul tá R$74,90. Tem vários modelos. Olha, esse aqui azul com amarelo tá R$129,90. Esse azul e esse roxo tá R$154,90. Esse vermelho aqui tá R$99,90. Esse tá R$154,90, R$96,90. Esse aqui é aquele de R$96,90. Esse roxo tá R$99,90, o rosa também. Gente, eu vou finalizando o vídeo por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui, deixa seu like. Se for novo também, já se inscreva no canal, porque toda semana tem vídeos novos. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau e até o próximo vídeo. Está R$49,90.